uma fase ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Essa música é bonita, né, Raul Seixas? O blefe do jogador. Eu sou demais. Baianos, pode agarrar meus olhos, eu sou mais, eu sou. É isso aí. Já vende, eu sou a luz que se apaga. Eu sou a beira do abismo. Eu sou. Por que você me pergunta? Perguntas não vão me mostrar que eu sou feito da terra, do fogo, da água e do ar. Você me tem todo dia, mas não sabe se é bom ou ruim. Mas saiba que eu estou em você. É isso aí, cara. Mas você não está em mim. Das telhas eu sou o telhado, a pesca do pescador. Oh! Meu nome eu sou a dona de casa, nos pegue pares do mundo. É muito bonita essa música, não é? Bem gravada, né? Nada, tá? Primeira com a. Muito emocionado. Tô vendo isso. E o dente do tubarão. Agora. Eu sou os olhos do cego. E a cegueira da visão. Mas eu sou o amargo da língua. A mãe, o pai e o avô. É isso aí. É o amigo Cauã, direto do Cacerengue. É isso aí, meu amigo. Um abração pra você. Não se emocionando muito, não. Ô, Pico, tu quer ir aí? Quero. Homem, ai, que eu me deixei a saudade mais uma vez. Muito obrigado, do Eita, até o Eita, é isso aí, cante outra. Fiquei já perto de mim, eu, o banqueiro. Eita, aqui vem de casa, ele disse que eu sou cajazeiro. Mas eu já passei por hora, já trabalhei de vaqueiro. E sou amigo do amigo do Nordeste brasileiro. Eita, repentista retalho. Aí sim, pô. Foi embora quase o dedo, mas não foi roubado, não. Foi para dar
tristeza quase do fim. Foi a consideração. Foi o que a você tem de castelete. É lá o que quiser cantar. Não sei até quando eu vou suportar essa ausência louca. Eu estou sofrendo, mas se você volta, tudo vai mudar. Ei, amor, eu te amo tanto e você não responde. Pra que ficar assim tão longe sem dizer adão? Enquanto eu estou aqui, abraçado, sinto as passadas na beira do caminho. E provável que este também já passou. Lá, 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 lá. Onde? E tu, Cis? É, você é testado. Tu é mais velho, vendeu o quê? Troça? Aí você não foi o quê com o dinheiro? E as negas? Vocês iam lá e iam ficar bebendo cana, cana é mato. É, aí se sai vender, se sai vender. Como é que vende? Como é que vende, Gabiru? Diga ele aí como é que vende. Como é que vende, filho? Como é que vende? Diga como é o moído. Eu disse que a sua gente é tudo mais barato. Vamos vender mais barato hoje pra vender. Não tem medo dessa aqui, é 5 conto. Canta uma música, vai. Ciganinhas. Você é a ciganinha. Canta de meu coração. Não temos aqui, cigano. Vou pegar a sua mão. Vai, ciganinha. Hoje à noite eu vou falar com meus pais. Quero saber. Tu nunca tu, né, Gabiru? Se concorda com um casamento entre eu e você. Mas eu estou pensando que ela não vai aceitar nossos planos. Nossos planos. Sabe por quê? Eu não tenho sangue cigano. E Gabiru, coitado de Gabi, você tá meio triste. Cadê a Cadê? Ei, Gabiru, parece que o dinheiro vai ser meio difícil de arrumar pra beber cana, hein? Vai, Gabi. Vai, Silva. Vai, dança aí, dança aí. Ei, mano, eu tô criado. Eu quero saber. Eita, finalista! Aqui, pulo! Faxinão, amigão! Eita! Eita, amigão! Já, amigão.
Eu ficava assim, não sai tu não. Me diga por favor, mamãe. Ai, amigão. Me diga por favor. Se ela anda sozinha, me diga por favor. Tudo. Se ela anda sozinha, eu não sei aonde. Não. Porque ela só se esconde de mim. Agora vem com a lua. Oh, lua. Me diga por favor. E ela anda sozinha. Quando tem o nosso amor, você se escondeu. Você se escondeu. Eu sei aonde. Viva no braço do sandeiro. Porque você se escondeu. Agora vem me procurar. Guardar?